Hóspede inativo. Os herdeiros acionaram o confinamento na usina. Tomaram a infraestrutura para ganhar mais legitimidade para a causa deles. Se controlarem a energia, vão controlar a região inteira. Precisamos desligar os transformadores quebrados e restaurar a energia. Sistema suspenso. Retorno estável. Protocolos e confinamento de energia adequados. Dispositivos de confinamento. Energia elétrica detectada. Maior probabilidade de instabilidade ou sobrecarga da rede elétrica. Sistema reativado. Sistema avariado. Sistema restabilizado. Inimigo de alto risco próximo. Área segura. Tecnologia cheia de vista. Tá se aproximando do alvo.
energia. Um agente se desconectou. Agora você se tornou o líder do grupo.
Ótimo. A usina está segura. Agora vamos tirar você daí. Vá até o ponto de extração. Quando quiser voltar para casa, dispara um dinamizador. Sobe no helicóptero. Tem caçadores chegando aí. Sistema reativado. Sistema avariado. Sistema restaurado. A torre está esperando o seu sinal. Dispara o dinamizador quando quiser voltar para casa. Aguenta firme. Helicóptero indo até você. Restrito. Sistema reestabilizado. Vamos te levar para casa. Variado. Vai se danar. Drama grave detectado. Sistema reativado. Inimigo feitando o campeão. De volta ao campo. Se não fosse por você, teríamos perdido a usina elétrica. Valeu a gente. Área segura detectada. Membro do clã pedido apoio.
Saudações. Meu inventário te agradece. Parece que feliz em ficar com você, agente.